Gente do céu, tô trabalhando aqui na chuvinha, no frio, que tá frio, tá dando os dedos. Olha lá o que que eu já fiz. Acabei de fazer uma parte aqui já, ó. Ainda falta dali pra baixo tudinho. Mas tá frio. Tô até de luva. Olha, tô de luva e tudo assim, virar muito frio hoje. E eu tenho que terminar isso aqui logo, né? Porque se não botar a floricultura pra funcionar, eu não ganho dinheiro. Ai, tá difícil hoje, viu? Os dedos tá congelando. Eu nem vi, vou ver quantos graus que tá aqui, já falo pra vocês. Aí eu vou terminar aqui agora. Eu vou colocar outro plástico aqui pra colocar o sombrite. Igual eu fiz aqui, ó. Então aqui eu já terminei nessa parte. Já coloquei o sombrite, o plástico. Olha lá. A parte da frente, eu terminei. Ainda falta os acabamentos ali depois, né? Agora eu vou colocar esse plástico aqui lá em cima. Morrendo de frio, mas tem que trabalhar. Gente, se ficar parado, fica mais frio ainda, né? Então o jeito é trabalhar, né? Então eu vou jogar esse aqui pra cima agora. Pra poder fazer igual esse aqui, ó. Dá um trabalho, gente. Hoje de manhã eu nem vim trabalhar porque tava muito frio demais e agora parece estar esfriando mais ainda. Deixa eu ver a temperatura aqui, quanto que tá? Está 11 graus aqui. O tempo tá fechado, olha lá, nublado. Gelado, gelado, 11 graus de gelo, ventando, serenando. Mas vamos lá, né? Vou botar o plástico para cima agora para ver se eu termino pelo menos aquele pedaço até no pé de manga ali, ó. Vou mostrar para vocês aqui minha trepadeira, tadinha. Eu não consegui salvar ela assim, tirar de lá e trazer ela vivinha. Ela morreu as folhas, mas os galhos tá tudo verdinho. Acredito que ela vai brotar ainda. Olha aqui, ó, como é que ela tá. Eu tirei todas as folhas velhas, aqueles pedaços, mas os galhos tá verdinho ainda, ó. A minha sapatinha de judia, ela vai brotar, se Deus quiser. Ixi, tem um xodó com essa trepadeira. Ai, meu, senti tanto tirar ela florescendo, né? Para esperar ela brotar e vir flor de novo. Agora eu coloquei ela nesse tamborzão, vou deixar ela aqui, ó, para um dia, se um dia tiver que mudar de novo, aí eu não tiro ela do tambor, ó, e nem vou furar muito embaixo para ela não passar para baixo, porque aqui nesse tamborzão tem terra suficiente quando eu encher mais ali para ela poder ficar aqui, ó, né? Então agora ela vai ficar no tambor, não vou deixar ela mais ir pro chão. Então deixa eu continuar ali, fazer mais o meu trabalho. Já já eu mostro para vocês. Gente, olha onde eu tô. Aqui debaixo de dois, três cobertores. Tá muito frio aqui, ó. Vou botar a temperatura aqui para vocês verem. Como que tá frio e chovendo aqui? Eu tive que largar minha construção lá e vim embora, que eu tava me molhando, já tava com medo da hipotermia já, de tanto que tava frio e tava molhando a roupa, né, gente? É perigoso. Aí eu nem acabei fazendo o resto lá da coberta. Vim embora pra debaixo das cobertas que tava muito frio. Eu dou continuidade e vamos lá, mãos à obra, que já já termina a minha cabana. Tem a previsão de 0 graus mais tarde aqui na minha cidade, aqui no Paraná. E vai gear essa madrugada, Deus livre. Tá muito frio mesmo. Então, beijinho, tchau, tchau. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, que já já eu posto mais alguma coisa que eu fizer.